Bubble Butts. Pronto, galera. Terminei a parte de cima, mais ou menos. Só falta dar uma upada ali nas paredes internas. Mas eu vou instalar aqui as Sentry Gun rapidinho, só pra proteger nossa base, pra gente poder sair e farmar mais um pouco. Tá feia a coisa aqui em volta, mano. Tá vendo os caras de AK, de cavalinho. Vou comprar os últimos cavalos, comprar mais comida pros cavalos também. Deixa eu instalar rapidão aqui. Depois eu dou uma upada aqui. E acabou tudo o metal, mano. Sobrou só um pouquinho. Tá, só tá pra lá. Bom, vai ficar aqui por enquanto. Improvisado. Vai ficar um pra cá. Não. Vou instalar aí embaixo, né? Bem que é bom deixar aqui assim, ó. Tá. Deixa assim. Ok. Agora a gente coloca os bricotico. Coloca a bateria e GG. Onde enfia a bateria? Aqui. Acabou todo o nosso metal, mano. Tenho 20 minutos pra repor o decay. Pelo menos o básico do básico já tá pronto. Vou colocar aqui 10. Aqui 10 também. G, primeira sentry ligadinha. Segunda sentry ligada. Tem bala, né? Tem. Colocar mais uma aqui e uma aqui. Por enquanto, tamo tranquilo. Agora a gente precisa farmar urgente, mano. Vamos comprar os últimos cavalos.
E a gente consegue ir pra PVP, pra bagunça. Eu acho, né? Deixa eu ver aqui, ó. Eu já tenho bastante fertilizante já pronto ali. Deixa eu ver quanto que vai dar lá na safe zone. Já troco já. Ah, já comprou helicóptero também. E já fica mais tranquilo. Deixa eu virar essa porta, que essa porta tem que estar pra dentro. Na hora do desespero. Eu não vou conseguir subir. Tá, vou deixar aqui. Vou comprar mais alguns cavalos, mais dois que tem ali. Tô pegando vários cavalinhos aqui, ó. Escuro que corre. Pronto, mais um pra coleção. Faltam dois ali. Mas eu vou pôr o quanto que dá pra pôr. Pra gente pegar e fazer muito cocô, mano. Faltou um scrap. Beleza. Deixa eu ir lá na safe zone. A gente vai trocar fertilizante, mano. Vamos ver quanto que vai dar. O meu caceta. Tá bom demais, mano. Olha isso. Vou comprar uns 300 mil cavalos. O próprio cavalo se paga, velho. Comprar um monte de comida e deixar lá. Let me just buy pickles. In peace, my friend. Hello. When did you get here? When did you start? Sorry? When did you start the server? When did you start? Are you new? Yeah, I just started. I'm farming to get scraps. Alright, I come. Woo, holy shit! What the fuck? Not very good guns, but you can have some. You can have some gunpowder. Here you go. I'm sorry about the guns. They're not very good, but. Yeah, there you go. Oh, thank you. Thank you, Purple Banana. Don't lose that. Yeah, yeah. Don't lose that now. I will... Of course, of course. Go home. Thank you. Caraca, cara, me deu 20k de pólvora, mano. The f... Ok, né?
fuck, what the fuck? Ia fazer uns armários externos aqui. Por que eu uso raidar do nada aqui, mano? Vamos perder nossa arma aqui. Ah, agora com o raider fica essa porcaria de círculo, mano. Essa casinha aqui, ó. Ih, mano, esse é campinho, é? Eita porra. É treta.
Arminha a gente pegou, pelo menos. Boa, boa, boa. Bom, depois eu termino de pôr os armários aqui. Vou jantar. Porque hoje tem visita em casa. Cucu. Eita, que tá indo, hein? 40 minutinhos que eu fui lá jantar. Já deu quase 200 cocô. Não vou precisar mais sair fazer nada. Não vou sair da base, não vou pra PVP, não vou raidar nada. Só vou ficar aqui. Armando o cocô dos cavalos. Cultivando, quer dizer, né? Tá, só vou comprar mais... um pouquinho de scraps lá. A safe zone. E a gente vai... vai fazer alguma coisa, que eu não sei. Gunk just won big. Ain't that right, Gunk? Hey, bro, do I have 50 scraps to sell? Just 50. 50? 50, yeah, yeah. I can trade for I don't know. There you go. Oh, thank you, my friend. Hey, Digital. I love you, my friend. Caceta. Tem que ter um Zé Campinho com essas porcarias de antiaérea, né? Antiaérea não. É missão antiaérea, né? Agora bota portão nisso, hein? Caceta. É os cocô já. Ok. Vamos ligar nossas últimas Sentry Guns. E a gente tá pronto. Ah, eu tinha que pegar e aprender a porta blindada, né? Acho que eu não aprendi a porta blindada. Isso, falta aqui então. Beleza. Deixa eu só fazer. A ligação elétrica daqui da. Da Sentries e GG.
Caiu certinho. Vou comprar mais Sentry e aí eu tenho que comprar... Pegar mais. Eu pôr lá no térreo o fio. Pronto, ligamos tudo, hein? Esse cavalinho aqui não para de cagar. Oh, beleza. Pronto, galera. Terminei minha base. Tudo com sucata do cocô, mano. Agora eu vou dar um rolê pra ver se eu mato alguém. se eu morrer, o vídeo acaba aqui. Se eu matar, vocês vão ver eu matando alguém, pelo menos. Vou ter umas tretas nessa região aqui, ó. Pra ir. Caceta, que susto, mano. Ah, matei alguém. Matei um. Pelo menos isso. Bryans. Onde é a pistola dele? Tá com uma pistola, mano. Ah, caiu ali. Beleza. Matei um. tô feliz. Tá, agora tem alguém raidando. Vamos ver lá. Se a gente consegue pegar ele. Pelo menos um tininho bom. Caceta, que susto. Já vou guardar aqui, né? Nosso lootzinho. Ah, pelo menos eu matei um. No susto, mas matei. Ok. Chega, tá tarde. Eu vou dormir. Opa. Tava arrumando um lootzinho aqui. Eu estou ouvindo uns tiritos.
Bubble Butt. Aí, ó, prendi tudo sem dar um tirinho. Agora é só dormir. Um dia. Ok.